estourado. Agora vai começar o programa de Bruno Reis, o prefeito mais preparado. Bora com o Bruno! Desde 2013 não paramos de construir, reformar e de melhorar a vida das pessoas. Nem mesmo a pandemia conseguiu travar as obras, que seguem firme por toda a cidade. É nesse ritmo de trabalho que vamos seguir em frente. Aqui no comércio, o trabalho não para e não vai parar. Se Deus quiser, nas obras do Doca 1, o primeiro polo de economia criativa do Brasil, vai gerar milhares de empregos. Ou melhor, já está gerando. Tudo bom? Como é que tá você, irmão? Tudo jóia? Beleza. E aí, feliz com o trabalho? Feliz com o trabalho, falando de dar para os pais de família que estão desempregados aí, tá tudo trabalhando agora, graças a Deus. Conte comigo, tamo junto. E aí, irmão, vai começar o concreto aí? É sim. E aí, muito trabalho aqui? Rapaz, o bom de tudo isso é que tem muito trabalho, né? Você não imagina como o seu trabalho vai ajudar tanta gente na nossa cidade. Com certeza. Aqui vai ser o polo de economia criativa, vai ter estúdio para cinema e música, ateliê para arte e moda. Aqui muitos empreendedores terão formação para serem inseridos no mercado de trabalho. É isso, aqui vai ser o polo de economia criativa do lado do Hub. Então nós estamos reunindo criatividade e inovação bem próximos, porque esse é o emprego do futuro que já chegou. Eu acredito que a tendência é a gente avançar ainda mais, melhorar ainda mais. O trabalho não pode parar. Então eu conto com o senhor para tudo isso acontecer. Vamos para a vitória. Beleza. Salvador tem dezenas de obras em andamento. Novas etapas de orla, drenagem, requalificação de ruas, revitalização do centro histórico. O elevador do Taboão, por exemplo, vai voltar a funcionar depois de 55 anos parado. Com tanta obra da prefeitura, Salvador deixou de ser a capital nacional do desemprego para ser a que mais avança na geração de emprego. Já é o quinto lugar no Brasil. Só no mês passado, gerou mais de 4 mil empregos, 40% na construção civil. A CM Neto tá deixando e Bruno Reis tá entrando agora da sequência. Porque tá na cara. Se Neto fez parceria com ele, porque sabe que ele é uma pessoa direita. A cidade já melhorou, né? Bastante com a CM. E acredito que vai melhorar muito mais ainda com Bruno Reis. E foi exatamente por trabalhar com dedicação, com empenho e com coração que Bruno foi tornando, muitas vezes, o impossível possível. Fizemos muito, e é exatamente por isso que você pode acreditar que podemos fazer muito mais. Fizemos o primeiro hospital municipal, vem aí a primeira maternidade municipal. Criamos o Mora Melhor e vamos reformar mais de 50 mil moradias. Na educação, fizemos as Escolabs. O próximo passo será o Centro de Inovação do Subúrbio. Vamos continuar avançando, inovando e melhorando a vida em todos os bairros. E aí, irmão? Tá ficando bom aí, né? Sim, tudo lindo. Tá ficando lindo, com fé em Deus, vai ficar uma maravilha. A LED vai ter LED, vai ter LED. Vai toda, rapaz. Vai piripiri toda aqui na obra, com certeza. Gente, agora a gente só trabalha com LED, não trabalha mais com outra coisa, não. Aí é minha galera, bora. Bora com o Bruno! Um abraço. Tamo junto, irmão. Quem disse que tem uma solução fácil para resolver os problemas da nossa cidade não está falando a verdade. Apesar de todos os avanços nos últimos anos, a gente sabe que um bairro como esse tem muitos, muitos problemas. E é por isso que a gente precisa continuar avançando. Sabendo do trabalho de Bruno Reis, não tenho dúvida que Salvador está em boas mãos. E 2021, se Deus quiser, a gente não pode parar e a cidade tem que continuar avançando maravilhosa da maneira que está. Olha para tudo que a gente venceu. Olha pra tudo que a gente passou. Você tá de prova, mas vou lhe dizer que orgulho chegar onde a gente chegou. Fui eu que vi, pai, ninguém me contou. Foi chegando junto com muito trabalho que tudo mudou. Fui eu que vi, pai, ninguém me contou. Vamos nessa pegada, a cidade tá massa, bora Salvador. Bora quem embalou, bora que pegou pressão. Então, bora nessa levada, bora com o Bruno, não para não. Tá cuidando da gente, não para não. Tá dando certo, não para não. É 25, não para não. Não